Ocorrências policiais. Oferecimento Casa de Carnes Barra Alegre. Francisco Rodrigues 21, Barra Alegre, Ipatinga. 98753-8760. Gildomar Baterias. JK 880, Jardim Panorama, Ipatinga. MD SAT. Instalação e manutenção de antenas. 984227409. Pesque Pague Piscinal do Geraldo, no bairro Industrial Santana do Paraíso. E Fábrica de Sorvete Nevasca, na Glicínia 253, Bom Jardim, Ipatinga. Em Ipatinga, militares em operação em combate ao tráfico de drogas pelo bairro Iguaçu tiraram de circulação um suspeito de 27 anos e a namorada dele de 18. A denúncia era que um ponto de tráfico de drogas estaria em atividade na rua Cambebas. A equipe do Comando Tático foi conferir a denúncia e localizou o homem perto da escola Altino Gonçalves. Ao ser abordado, foi flagrado com uma bucha de maconha. No apartamento dele, a namorada foi encontrada com dois pinos de cocaína, embalagens para acondicionar entorpecentes, caderno de contabilidade do tráfico de drogas, dinheiro, um revólver calibre 32, numeração raspada, com 6 cartuchos intactos. Os suspeitos foram encaminhados com os materiais ao plantão da Polícia Civil. Um jovem de 17 anos conduzia um Ford Verona, o qual havia sido furtado no sábado, no Betânia, em Ipatinga. Ele estava em fuga quando, na rotatória da Getúlio Vargas, no Caravelas, sentido ao bairro Cananzinho, bateu em um Chevrolet Cruze. O adolescente infrator tentou fugir a pé, mas foi alcançado e detido, como informa o sargento Wallace. Nós estávamos em um turno tático móvel fazendo a verificação numa residência, quando foi passado na rede de rádio um furto que acabaram de ocorrer de um veículo Verona no bairro Betânia. E diante das informações a gente atenta à rede rádio, quando em determinado momento o veículo estava passando pela rua Passo Fundo, próximo do local onde os militares se encontravam, e a gente avistou o veículo e embarcou nas viaturas e iniciou o acompanhamento do veículo. Quando na Getúlio Vargas a gente já tentou fazer a abordagem do veículo, sempre nesse momento ele pegou pela contramão na rotatória que liga os bairros Veneza, Caravelas e JK, pegando a Getúlio Vargas sentido bairro Cananzinho. Quando já em frente ao colégio do Caravelas, o indivíduo foi realizar uma ultrapassagem, perdendo o controle do veículo e colidindo com outro veículo na via. Momento em que os dois veículos pararam e o autor tentou evadir a pé, pegando sentido da rua Passo Fundo, sendo perseguido a pé pelos militares e sendo efetuada sua prisão. Em Timóteo, na noite de sábado, três jovens, 17, 18 e 22 anos, detidos apontados como suspeitos de agressão contra um homem de 33 anos. Segundo o boletim policial, o fato ocorreu no distrito de Cachoeira do Vale. A vítima, com ferimentos graves na cabeça e tórax e inconsciente, socorrida pelo SAMU ao hospital de Timóteo. Denúncias anônimas apontaram os nomes dos envolvidos. O de 18 anos foi o primeiro a ser localizado. Ele negou ter agredido a vítima, disse que se encontrava no local usando drogas com outros envolvidos, quando, por motivo fútil, a vítima foi agredida com pedradas pelo jovem de 22 anos, com a ajuda de um menor. A perícia da Polícia Civil realizou os trabalhos de praxe, recolheu a pedra usada e os envolvidos conduzidos até a delegacia para as providências da Polícia Civil. Dois rapazes morreram em uma tentativa de assalto a uma residência na cidade de Maricá, no Rio de Janeiro, durante a madrugada de sábado. Segundo informações, os autores invadiram a residência no bairro Ponte Negra, chegaram a abordar a vítima. O morador, que ligou para a polícia informando sobre a invasão de sua casa, teria sacado sua arma e disparado contra os envolvidos. Um morreu no quarto da residência e o segundo na rua. Um dos envolvidos foi identificado como Erlon Adria, 18 anos, natural da cidade de Joanésia. A família fez campanha nas redes sociais neste domingo e arrecadou dinheiro para trazer o corpo da vítima para ser sepultado em sua cidade natal. De acordo com informações, o morador da residência invadida é policial aposentado, com larga experiência na corporação. O caso já está sendo investigado pela polícia especializada. A família do jovem morto agradeceu a contribuição de amigos e colaboradores
pela arrecadação de recursos para o traslado do corpo para a cidade de Joanésia. Em Coronel Fabriciano, a PM desvendou furtos ocorridos em estabelecimentos comerciais na madrugada de sexta-feira e prendeu um suspeito. De acordo com o boletim policial, ficou constatado através de imagens de câmeras de segurança que um homem preso de 43 anos furtou em lojas na área central. Ele sempre agia mais um comparsa nas madrugadas. As ocorrências foram registradas em estabelecimentos situados na rua Pedro Nolasco. Além de mercadorias, ele também recolhia nos caixas moedas e notas para o troco. Pelas imagens, os suspeitos foram identificados. E um deles, localizado e preso na rua José Rodrigues, e a companheira dele foi presa como coautora. Na casa deles, os militares recuperaram algumas peças de roupas. O casal encaminhado à delegacia e o terceiro envolvido está sendo procurado. Equipes de militares do 14º Batalhão registraram o atropelamento de pessoa com vítima fatal na manhã de sábado, na Minas Gerais, no Canaã, em Ipatinga. Conforme foi informado pela reportagem da Vanguarda, Vera Lúcia Gonçalves e Silva, 58 anos, moradora da cidade de Bom Jesus do Galho, ao sair do hospital veterinário transportando um animal em uma caixa, tentou atravessar a via e foi atropelada pela motocicleta conduzida por um homem de 47 anos. A mulher morreu no local, como informa o tenente Antônio Vieira. Mais uma fatalidade no trânsito de Ipatinga. A polícia militar foi acionada, dando conta do acidente, chegamos ao local, tomamos conhecimento que a motocicleta transitava pela Avenida Minas Gerais, sentido o bairro Canaã. Quando, de repentinamente, uma senhora de idade, já atravessou fora da faixa de pedestre, sendo atropelada pela motocicleta. O condutor machucou também, teve escoriações, mas graças a Deus está fora de risco, mas infelizmente a senhora faleceu no local. Ela é residente em Bom Jesus do Galho. E ela veio trazer um animal de estimação para ser atendido ali na clínica. Segundo várias testemunhas que estavam no local, ela estava com um gato, né, num compartimento de carga, atravessando a rua e brincando com o gato. Atravessou despercebido e, infelizmente, foi atropelada pela motocicleta. Ítalo Luan Mendes de Oliveira, que completaria 18 anos no dia 12 do mês que vem, foi morto a tiros na tarde de sábado no bairro São José, em Paba. De acordo com redes da PM, o jovem se encontrava no terreiro de uma casa situada na rua Rio de Janeiro, e, segundo testemunhas, para uma moto vermelha semelhante à Honda Bros, com dois ocupantes. O garupa desceu de arma em punho e surpreendeu Ítalo Luan com vários disparos. Ele morreu no local. A perícia da Polícia Civil constatou aproximadamente 11 perfurações que atingiram cabeça, perna, nádega, peito e barriga. Foram recolhidos estojos e cartuchos intactos de arma calibre 9mm. A PM segue em diligências à procura de pistas dos suspeitos e motivação para o crime. A participação do pai do jovem Ítalo Mendes de Oliveira, e ele que teve a sua vida ceifada no sábado, lá na cidade de Ipaba. Uma perca dessa, uma dor no coração, entendeu? A gente tem que só conformar, né? Porque uma vida interrompida na flor da idade, né? E não tem que ninguém quer, nenhum pai quer para o seu filho, não quer para si mesmo, né? Ele chegou a falar com você se ele estava sendo ameaçado? Não. Ele era um menino tranquilo. Até então, não sei nada se ele foi ameaçado ou não. Em Ipatinga, a polícia foi empenhada em localizar e prender os autores de um assalto à residência situada no bairro Esperança, em Ipatinga. O fato aconteceu quando a moradia pertencendo a um idoso de 71 anos foi invadida por volta de 2 da madrugada de sábado. Dois criminosos, um dos marginais armado de facão, anunciaram o roubo, fizeram ameaças, agrediram a vítima, que teve ferimentos leves, e roubaram R$3.000 e outros produtos de valores. Após o crime, os bandidos fugiram. A PM continua em diligências. Militares do Corpo de Bombeiros empenhados na tarde de sábado para combate a incêndio em um estabelecimento comercial situado na rua Serra Geral, no bairro Jardim Panorama. As guarnições ASF 5659 de Ipatinga, com apoio da ABTS 2039 de Fabriciano, combateram o incêndio no interior do motel Mont Blanc. De acordo com o relatório, o fogo se concentrou no cômodo onde ficava a fornalha para aquecimento de água. Devido à rápida atuação dos bombeiros, as chamas
foram debeladas, evitando maiores danos na edificação. Por volta de 8 da noite de ontem, um atentado registrado no Morro Santa Rosa, no Alto do Betânia, em Ipatinga. Os militares foram ao local e localizaram a vítima, como informa o repórter J. Passos. Cabo Fabiano está conosco para nos passar detalhes desta tentativa de homicídio, Cabo Fabiano. Fomos solicitados aí em apoio à viatura de setor, né, alegando aí que teve ocorrido um disparo de arma de fogo lá no Morro do Santa Rosa. De imediato chegamos no local, deparamos aí com o indivíduo baleado. As nossas viaturas mesmo já prestou socorro para esse indivíduo, né, evitando aí o pior com o mesmo. O autor também foi identificado, também ambos são conhecidos no meio policial e moradores também da região lá do Santa Rosa. É a própria vítima aí, né, falou quem que é esse indivíduo, né, que ele foi consciente, né, é socorrido consciente pela viatura. E depois também realizamos aí o rastreamento desse indivíduo, localizamos a moto usada no crime. E a moto que localizamos, ela estava com uma placa diferente da que bate no chassi. E conferindo o chassi, daria essa moto, deu na filha do autor, estava cadastrado na filha do autor. Fazemos uma busca minuciosa na motocicleta e localizamos aí debaixo do banco a verdadeira placa da motocicleta, que também foi apreendida. Em Timóteo, equipes de militares registraram um atentado na noite de sábado no bairro Anamora. Segundo informações, o fato aconteceu na Avenida Anamora, onde foram baleados um rapaz de 19 anos e dois menores, ambos 17. Os PMs encontraram os menores feridos. O mais grave apresentava perfurações na barriga e perna. Eles negaram a fornecer a motivação e autoria do atentado. O jovem de maior idade informou que dois autores se encontravam em uma moto. Os rapazes encaminhados ao Hospital de Timóteo para atendimento médico. A perícia da Polícia Civil recolheu estojos de arma calibre 38. Ainda em Timóteo, a polícia identificou e prendeu os envolvidos em um tiroteio ocorrido na manhã de domingo no bairro Alvorada. Os criminosos se encontravam no matagal perto da rua Rio Tocantins e efetuaram disparos de arma de fogo em um escadão. Era confronto entre rivais das gangues do Alvorada e Bandeirantes. Ícaro Torste Silva, 30 anos, foi baleado e morreu. A segunda vítima, um jovem de 20 anos, socorrido em estado grave. A perícia da Polícia Civil realizou os trabalhos de praxe, recolhendo vários estojos e projéteis de arma de fogo. O corpo de Ícaro, encaminhado ao Instituto Médico Legal, os militares das equipes do Comando Tático, Tático Móvel, PPH e Velato receberam denúncias do paradeiro dos envolvidos, fizeram várias diligências e localizaram os suspeitos. WJS, 20 anos, JVSM, de 20 anos, FVSC, 28 anos, JLF, 28 anos e menores de 16 e 17 anos. Foram apreendidos 4 rádios de comunicação, 4 balanças de precisão, 8 papelotes e um pino de cocaína, 7 porções e 2 buchas de maconha, 69 pedras e uma porção esfarinhada de crack, 2 facas, R$ 25,00, uma arma de fogo PT-635, 2 carregadores contendo 12 cartuchos intactos, colete à prova de balas e outros materiais que foram encaminhados junto com os suspeitos ao plantão da Polícia Civil em Ipatinga. A participação do segundo sargento Gleiser, ele que pertence ao 58º Batalhão. Esse final de semana, né, em especial na cidade de Timóteo, né, alguns homicídios, tentativas de homicídio, isso envolvendo, né, duas gangues, né, de bairros próximos, que é o bairro Alvorada e o Novo Tempo e o Bandeirantes, né, onde que na manhã de domingo teve, né, o pessoal dos bairros, né, vizinhos ao Alvorada, desencadeou uma operação, né, e com diversas diligências, informações, nós conseguimos lograr êxito na prisão e apreensão, né, totalizando 6 pessoas, né, onde localizamos arma de fogo, droga, rádio comunicador, né, e uma foto num aparelho celular de um dos autores, né, de uma granada
né, foto, esse aparelho celular, onde foi apreendido, né, para que a polícia, né, civil possa dar continuidade às diligências. E entregando aqui agora o plantão, né, da delegacia de Ipatinga, os 6 conduzidos, né, sendo 2 menores e 4 maiores, onde que tem tráfico de drogas, posse de arma, munição, né, e colete balístico, né, que foi encontrado no bairro Bandeirantes, e está tudo entregue à Polícia Civil. Alegria total é no Best Park Piscinão do Geraldo. Melhor lugar para você descansar e se divertir. Pesca esportiva, piscinas para crianças e adultos. Servimos as melhores porções e aos domingos, música ao vivo. Pesca e Pague Piscinão do Geraldo, com preço promocional de entrada na área das piscinas. E entrada franca no Pesca e Pague. Alegria total no Pesca e Pague Piscinão do Geraldo, no bairro industrial Santana do Paraíso. E aí, parceiro, o carro pifou, o que tá pegando aí? A bateria tá aqui no pé. Gildomar Baterias é a solução, então, ó. Show. Bom, no pé. Vou falar de novo, hein? Gildomar Baterias. Gildomar Baterias, JK 880, Jardim Panorama, 3821-8870. MD Sat à sua disposição para instalação e manutenção em antenas para recepção de TV parabólica digital em HD, TV por assinatura Sky, portão eletrônico e interfone. Venda e manutenção é com a MD Sat. Atendimento em domicílio em todo o Vale do Aço. E atenção, atenção, aviso importante, MD Sat. Você que possui antena parabólica analógica, o sistema vai sair de linha. Você vai perder o sinal. Faça contato e adquira o sistema digital. 3824-6294. WhatsApp 3824-6294. MD Sat 3824-6294. WhatsApp 3824-6294. E atenção, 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 Casa de Carnes Barra Alegre, qualidade, preço baixo e bom atendimento. Casa de Carnes Barra Alegre, aceitamos pagamento somente em dinheiro ou Pix. Pagamento só dinheiro ou Pix. Casa de Carnes Barra Alegre, Francisco Rodrigues 21, Barra Alegre, Ipatinga. Zap Carnes 31 98753 8760.